Bom dia, pessoal. Aqui é o Carlos Duarte. Comecei a fazer esse vídeo hoje para o Facebook. É um vídeo sobre desenho. E cada vídeo que eu postar aqui no Facebook será um vídeo para ensinar a desenhar ou demonstrar algum desenho meu para no programa Sketchbook. Esse programa Sketchbook é um programa que eu instalei no iPad e eu consigo com facilidade desenhar com o dedo nele, né? Porque eu ainda não tenho a caneta e desenho com o dedo. Então eu achei assim uma ferramenta muito boa para poder estar demonstrando o meu trabalho para vocês, a minha habilidade. E como vocês podem estar vendo aqui, esse desenho foi feito aqui no Sketchbook. Como vários outros desenhos, né? Como vários outros desenhos, esse desenho aqui foi feito no Sketchbook. Esse desenho foi feito no Sketchbook, né? Então, eu venho passar para vocês uma facilidade de estar trabalhando nesse programa. Esse programa ele tem para o iPad, o iOS, né? E tem também para o Android. É um programa que eu venho há muito tempo fazendo alguns desenhos como teste, né? E ele tem uma facilidade muito grande de você poder estar fazendo coisas maravilhosas nele, tipo pintura e traços. Geralmente é usado com canetas, né, própria para ele. Mas como eu ainda não adquiri, as canetas geralmente são caras, uma caneta da Wacom aqui, da Wacom Bambu, é praticamente 200, R$ 300 uma caneta. Então, por enquanto que eu ainda não comprei essa caneta, eu vou fazer demonstração para vocês no programa com o dedo mesmo. Primeiramente ele tem uma interface aqui, uma interface, né, que a gente fala, com as ferramentas tudo em cima. Essas ferramentas, cada uma delas tem uma para você escolher aqui as canetas que você quer. Tem aerógrafo, tem canetinha, tem pincel, tem caneta, tem lápis. E aqui do lado tem uma paleta de cores. Essa paleta você pode estar mudando ela para RGB ou HSB. É um outro tipo de formato de cores. Em cima aqui você tem alguns traços que você pode fazer quadrado, redondo, linha, né, e livre, que esse é o traço livre. Aqui do lado você pode estar fazendo uma ferramenta que pode estar fazendo o desenho de um lado e ele sendo reproduzido do outro lado. Seriam duas partes. Eu não uso muito esse. Aqui tem a parte de texto, né? A parte de texto que é a parte onde você edita o texto. Aqui você tem a transformação que você pega e arrasta, né? Arrasta o desenho. Tem uma ferramenta aqui que você pode, a livre, você pode fazer isso com o desenho, né? Tem uma setinha, né? Que é mover a camada, né? Se move a camada, né? A camada, acho que é toda ela. Você tem essa aqui que você rotacionar, né? O desenho ele vai rotacionar praticamente com facilidade. E aqui esses dois quadradinhos em cima e embaixo é para você aumentar com o dedo. Isso aí vai de acordo com o aparelho que você tem, né? Porque eu uso o iPad aqui e me dá essa facilidade de estar, né, de estar
reduzindo, aumentando, e aqui você pega e move o seu design. Bem, o que eu achei assim bem fácil, esse programa aqui ele não está no Pro, ele está num programa free, que é um programa que te limita um pouco, não tem todas as ferramentas. Eu gostaria até de ter o Pro, porque se eu consigo fazer algumas coisas com esse free aqui, que é light, que é pouco, que é, tem poucas ferramentas, eu consigo fazer muito mais coisa num programa completo. Mas como esse programa eu estou usando no iPad, eu tenho que comprar na App Store. Então a App Store tem que ter um cartão em dólar, e eu não tenho esse cartão. Mas já tá me ajudando bastante esse programa, e eu vou utilizar ele pra gente trabalhar aqui nesses vídeos que eu vou postar, entendeu? E vamos lá, vamos fazer alguma coisa aqui para demonstrar o poder dessa ferramenta. Vamos lá? Vamos fazer agora o nosso desenho. Primeiramente a gente marca no X aqui, o X que tem aqui em cima, que a gente não quer salvar esse arquivo, sendo que já foi salvo. Ele vai criar uma página em branco como se fosse uma folha de papel. Aqui do lado, eu esqueci de falar com vocês, são as camadas. As camadas o que é? Camada 1, camada 2 são as camadas. Você pode fazer na camada 1 um esboço, que a gente vai fazer aqui. Na camada 2 você já pode fazer o traço. Na camada 3 você já pode fazer um preenchimento atrás do traço preto. E depois você pode juntar tudo isso, né? Juntar tudo isso num desenho só, como se diz no Photoshop, achatar, né? Para poder o desenho ficar finalizado, fechado, né? Vamos lá. Primeiramente a gente vai fazer um esboço. Então para a gente fazer um esboço, a gente vai utilizar no modo tradicional um lápis, né? A gente tem aqui um lápis 1, 2, 3 e 4. Vamos aqui um lápis bem, ou um 3. Aqui você pode colocar opacidade nele, né, que ele clareia mais, e aqui o rádio, né, que ele fica mais denso, mais forte, e mais, tem vários traços, né, que você pode fazer. O que me importa aqui é que eu possa riscar o papel ou a área aqui sem problema nenhum. Bem, eu tenho que colocar aqui a posição certa, não sei se vocês vão conseguir ver, mas você pode ver que você consegue rabiscar aqui com precisão, né? Com precisão, ó. Com precisão. Você consegue fazer sem problema nenhum. Claro que isso aqui, se eu quiser clarear, eu posso clarear, né? Eu tenho aqui, vamos pegar a borracha, tem a borracha também, e vamos apagar, ó. Apaga numa facilidade. Tá vendo? Tá apagando. É um programa muito bom. Vamos pegar aqui o lápis, vou ver aqui. Então, um lápis aqui, muito bom. Ah, esse lápis. Vou pegar o primeiro lápis aqui, que é um rabisquinho bem mais leve. Vamos fazer aqui, né? Fazer aqui assim. Nosso personagem aqui. Sempre a gente começa assim, ó. Ó. O que acontece aqui? Aqui é o traço de uma cabeça, né? Se você quiser fazer isso, é bem melhor que você já marque o desenho, ó. Aqui é o corpinho do personagem, né? O corpinho do personagem. Aqui você pode fazer o bracinho do personagem, né? Aqui é outra mãozinha do personagem. E se a gente quiser mover, por exemplo, tem aqui o espaço, eu quero mover para cima e fazer as perninhas, porque
Se eu for fazer aqui, não, vai ficar meio apertado. Então eu posso reduzir, como eu disse para vocês, eu posso pegar aqui, ó, reduzir o desenho, reduzir. É claro que o lápis vai ficar, vamos pegar essa ferramenta, puxar para cima, tá vendo a facilidade do sketchbook? Então, dá ok aqui, pronto. Agora vamos querer fazer a perninha dele. Então a gente pode até aumentar aqui, entendeu? Aumentar e puxar a perninha. Ó, mais uma bolinha. Né? Mais uma bolinha. Aqui a gente faz a mesma coisa. E mais uma bolinha. Entendeu? Então a gente faz um chão aqui só pra... Pra gente, com dois dedos aqui, ó, no iPad, a gente consegue fazer esse movimento, que é o movimento de reduzir e aumentar. Então, fazendo isso aqui, a gente já tem uma base, entendeu? Então a gente vai pegar um outro lápis, vamos pegar outra camada aqui, ó. Vamos pegar essa camada aqui, vamos clarear ela. É, opacidade, vamos clarear bastante. Deixa eu ver aqui. Não é aqui não. É na camada. Você vê que ele criou uma camada 1. Se eu quiser tirar o desenho, ele sai, ele some. Ele oculta a camada. Agora, vamos... Aqui é a opacidade. A gente vai clarear ele. Porque a gente não precisa desse traço muito forte, tá vendo? Não precisa desse traço muito forte. Então a gente clareou o desenho para poder ficar com um traço bem fraquinho, para poder trabalhar nele. O que a gente vai fazer? A gente vai criar uma outra camada aqui. Criamos uma outra camada em cima daquela. A gente vai fazer o seguinte, a gente vai pegar o lápis de novo, o lápis, vamos colocar ele bem fraquinho, colocar bem fraquinho, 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 fraquinho mesmo. Vamos aumentar aqui, ó, o desenho, e vamos começar a fazer alguns detalhes, por exemplo, o olhinho. O olhinho a gente faz assim, o outro olhinho, faz assim, né? Agora vamos fazer um narizinho. Você pode fazer até redondo se quiser. Depois a gente vai decidir o que a gente vai fazer. A gente faz uma boca. É claro que você vai ter que aprender a fazer essas boquinhas aqui. Tem uma cartelinha aí. Eu tenho um kit que eu vendo, um kit de desenho, que tem como você fazer essas boquinhas e tal. Né? Vamos fazer aqui o traço da orelhinha dele. Daqui. Dessa ponta aqui, já pode puxar o cabelo, ó. É um desenho que eu faço muito aí para começar. Vamos fazer um cabelo dele meio liso aí, ó. Ó. Aqui já puxa, tá vendo? Já dá base de fechar o cabelo dele. Né? Então, como a gente já tá dando a base de fechar o cabelo, a gente vai pegar aqui, ó, a orelhinha dele. Puxa. Tá vendo? Já criei a orelhinha. Aqui já tem a base do rostinho. A pessoa vai falar, pô, parece que a Turma da Mônica. É, mais ou menos é isso aí. É, o traço é baseado um pouco nisso aí. Aí a gente puxa aqui. Pum. Eu gosto muito do traço do Maurício. É por isso que eu acho que adquiri esse padrão um pouco, puxando um pouco o braço dele. Não é para copiar, mas sim para manter um traço bonitinho. Eu acho legal. Eu tenho meu próprio traço, mas vamos fazer isso aqui hoje. No corpinho, a gente puxa aqui, ó. Puxa aqui uma camisa. Viu? Uma camisa. Entendeu? E aqui um pescocinho dele. Uma golinha. Agora... Vamos fazer a manga da camisa dele, né? A manga da camisa. E aqui vamos fazer a outra manga da camisa. Né? É claro que isso aqui tem um processo de desenho, você tem que aprender a... Até chegar nesse aqui, você tem que aprender alguns processos de desenho. Mas eu acho assim, você vendo fazer, é bem mais fácil. Eu aprendi. Eu desenho facilmente, não sei, mas foi algo assim, eu
eu lendo revistinha, quadrinho, fui vendo o desenho e fui. Acho que já tinha o dom, né? As pessoas falam dom, mas o dom acho que é a força de vontade, de você querer aquilo, entendeu? E você acaba adquirindo a habilidade. Aqui vamos fazer. O bracinho ficou um pouquinho pequeno, né? Então, né, se você ver a perspectiva aqui, ó, o padrão aqui, a proporção do desenho, né? Você pode ver que ficou um pouquinho pequeno. Mas isso não é problema. Você pega, puxa, né? Puxa. E a mãozinha aqui, ó. Puxa a mãozinha mais. Eu acho que. Isso aqui ainda continua sendo um esboço, a gente pode mudar alguma coisa aqui. Como aqui é o fundo da camisa, você tem que puxar aqui para poder dar o modo de você ver que é uma coisa assim, que embala alguma coisa, né? Tipo, aqui é camisa, manga, e aqui é por dentro da camisa. É uma coisa lógica, né? Então, vamos fazer aqui a outra. Outra mãozinha aqui, vamos puxar a mãozinha e vamos começar com a primeira mãozinha aqui, que seria o primeiro dedo, e aqui vamos puxar um tracinho que está fechado, né? Outro dedo e outro dedo. Tem muita gente que fala que o desenho geralmente tem 4 dedos. Eu coloco 5 porque esse aqui, no caso, seria um menino, né? Um ser humano. Então, geralmente vem os 5 dedos, né? Algumas vezes aparece não ter. Vamos fazer o shortinho agora. O shortinho, você pega aqui, ó, já tem a base da bolinha, né? Vamos fazer o bumbum dele aqui, né? Puxa um tracinho aqui, joga pra cá, fecha. E aqui tem o restante da bolinha, você já fecha, faz um. O shortinho, o bumbum, a perna e aqui a frente do olho. Aqui nós vamos puxar para fazer a perninha. A gente já pode puxar aqui, ó, fazer já o tênisinho dele, né? Puxa, e se você quiser colocar aqui um tipo de tênis, eu aconselho esse tênis fechadinho, que é coisa de desenho animado mesmo. E aqui puxa também para fechar, para dar aquela perspectiva, né, de profundidade, como se diz. Estou falando agora a palavra certa, perspectiva de profundidade. Aqui, né, a parte de trás, né, que fica a perninha, a parte de trás. Então, aí você vem aqui. O desenho ele em si tem que praticar muito, praticar, para você saber fazer também isso, por exemplo, isso aqui é uma perspectiva, é a perspectiva de cima do sapatinho, entendeu? Então aqui, puxa, puxa, pronto. Aí está o nosso bonequinho. Esse aqui é um esboço, né? Isso aqui. Aquele esboço que eu fiz, que é esse esboço aqui, é, vamos chamar de RAF, né? Peraí. Vamos chamar de RAF. Vamos tirar ela aqui e vamos usar essa aqui. Essa camada aqui, ela na parte técnica do desenho, ela chama RAF, né? RAF. RAF. Não sei qual a origem desse nome, mas é RAF. E aqui, essa parte aqui desse desenho chama esboço. Esse é o esboço que a gente está fazendo. O esboço, né? Vamos colocar os dois. O esboço. Então, o sketchbook dá essa liberdade de trabalhar tranquilo. Você faz. Você é como se estivesse desenhando no papel com uma caneta. É claro que a pessoa ela vai se instruindo, ela vai aprendendo com o tempo. Eu já aprendi de cara. Para mim o programa foi o melhor programa que eu já vi, assim, para periféricos, para
Guedes, que é o, como se chama os nossos aparelhos, portáteis, Guedes, o iPad também eu comprei justamente para esse tipo de trabalho, para mim fazer alguns trabalhos nele. Só que ainda eu tenho que comprar a caneta, porque a caneta vai me tornar mais detalhista e mais rápido, entendeu? Então, nosso desenho aqui tá pronto, né? A base. Então nós vamos pegar aqui na camada, ó, na camada, vamos unir os dois traços, né? Vamos pegar o de cima, a gente dá um clique na primeira camada. E aqui tem uma setinha do lado, essa setinha aqui ela vai unir as duas camadas. Então vamos lá. Vamos mesclar, chama mesclar. Aí, pum, já tá o desenho uma camada só. Aquele desenho nosso, né? Que nós fizemos aqui, está numa camada só. Beleza. Agora nós vamos pegar esse desenho e vamos clarear ele mais ainda. Colocar ele mais leve. Então vamos lá, vamos criar uma nova camada, mais a setinha de cruz aqui do lado, né? Maisinho. Criamos uma nova camada, essa parte aqui, e essa aqui é a parte de baixo. Vamos escolher uma caneta, eu gosto muito dessa aqui, ela tem um traço, nessa angulação depois afinar. A gente aumenta ela um pouquinho, o rádio é a grossura, né? Que eu esqueci de falar aquela hora que eu confundi um pouco, é a grossura da caneta. Para a gente traçar esse desenho com precisão, sem problema nenhum, a gente vai aumentar o desenho, né? Vamos aumentar um pouco também o traço, assim, escurecer um pouquinho para poder a gente ter a base mesmo. A gente poder ter, ó, a gente conseguir ver perfeitamente. O que a gente vai fazer aqui? A gente vai traçar agora a orelha dele. Tá vendo? Como é que é uma ferramenta muito boa para trabalhos assim. E aqui, o bom é que a gente tem uma liberdade para trabalhar com desenho sem problema nenhum. Aqui no olhinho, vamos fazer o olhinho aqui, ó. Vamos colocar aqui um bolinho, né? Um bolinho aqui. Pronto. E aqui o narizinho, a gente vai fazer um narizinho assim, meio nariz, né? De uma bolinha aproveitando. Então a gente aproveita tudo aquilo que a gente fez embaixo. Aqui. Eu estou fazendo esse desenho que é um desenho bem mais fácil para assimilar, entendeu? Que é um desenho mais bola, tal. Mas tem desenho que usa traços quadrados, né? Aqui nós vamos fazer. E o que a gente não gostar aqui a gente pode apagar, não tem problema, tem uma borracha. Vamos colocar aqui um tracinho. Se quiser voltar, você pode voltar se você errar. Tem aqui um. Aqui. Aqui. Pode ter a linguinha, vou fazer a linguinha aqui. De repente pode estar até grosso demais esse traço, mas eu. Prefiro que seja um traço assim, que vocês podem estar vendo. A carinha do nosso personagem já está aí, ó. Vamos fazer o cabelo dele. Nós fizemos o cabelo aqui. Esse é um cabelo assim meio apertado. Cabelinho espetadinho, né?
Ou a gente pode fazer um outro tipo de cabelo. Vamos voltar aqui. Vamos dar. Voltar. Pronto. Ele volta, tá vendo? Então a gente pode fazer um traço aqui totalmente diferente do que a gente queria. A gente pode estar apagando aqui, ó. Pegar a borracha, né? Reduzir a borracha um pouquinho. Pode estar apagando aqui. Pode estar pegando a caneta de volta. Vamos reduzir um pouquinho o traço da caneta. Não estou sem só uma diferença. Então, pode estar fazendo assim, ó. Ó. Eu acho legalzinho esse cabelo aqui. Acabei de molinha. Bom, se não conseguiu, se você não achou que ficou legal, aí você dá uma. Pronto. Acabei de molinha. Né? Agora vamos fazer o corpinho dele aqui agora. Colocar botãozinho, tá trancando o quarto por quê? Não, tô fazendo um vídeo aqui. Tá filmando? Ah, um vídeo de desenho. Eu fui obrigado a vir aqui porque eu caixei no celular, não achei? Aí eu venho. Tá tudo bem. Vamos continuar. Tracinho, bracinho. Mãozinha. Não se preocupa com o som que tá saindo no fundo, que deve ser minha mãe brincando com os cachorros dela. Pronto, a mãozinha tá aqui. Né? Depois você faz a base, fica perfeito. Perfeito mesmo, você poder, você fica mais fácil de você fazer os desenhos. Aqui. Depois você vem aqui e faz o traço. Você pode ver que dependendo como você pega o dedo aqui, onde você faz o dedo, ele te dá um traço mais fino, mais grosso. Como eu disse aqui, é uma perspectiva. A perspectiva, a gente tem que aprender a ter noção de perspectiva. Porque o desenho necessita, é como se contabilidade necessita de matemática. Então, o desenho necessita de perspectiva, é uma coisa que trabalha junto. Da microfonia, não sei porquê. De repente você tira o celular. Vamos fazer a mãozinha aqui. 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 Bom, nós temos nosso personagem aqui desenhado. Aqui nós fazemos
Ah, deve ser para cortar o som da televisão aqui. Que deve estar dando microfonia. Pronto, cortei o som da televisão, não dá microfonia mais. Então o nosso personagem está pronto. Desenhado aqui, né? Pelo desenhado aqui. A gente pode, automaticamente, pode deletar o traço que está por baixo, que seria o traço de lápis, né? Então a gente pega aqui, dá um clique na bolinha vermelha, menos, e vai aparecer apagar. Então você pode apagar. É isso aí, pessoal. Agora vamos para a etapa 2, ou etapa 3, no caso, que seria, porque vamos por etapas, o esboço, no caso a arte final, e agora vamos fazer a colorir do nosso desenho. Vamos lá. Primeiramente vamos criar uma camada, né? Mais uma camada. Trabalhamos em camada. E essa camada preta, ela sobe, e a camada de baixo seria a cor, que vai ficar por trás do preto. Vamos aumentar aqui para a gente ter uma visão melhor. E vamos começar a pintar o cabelinho. Lembrando que a camada que a gente está utilizando é a camada que está por baixo do lápis. Então, quer dizer, ela não vai ficar por cima. Qualquer tipo de tinta não vai ficar por cima. Vamos na paleta. A gente pode utilizar aqui o marronzinho que a gente quiser. Né? O marronzinho, vamos usar o marronzinho. Nós podemos usar chapado, né? Vamos usar um pincel aqui, né? Para poder fazer o cabelinho dele, e vamos começar a pintar. É muito gostoso, olha como é que dá uma precisão. Você pode pintar à vontade, entendeu? Não tem problema, não vai sujar o seu dedo de tinta, esse que é o importante. Não vai precisar de apontar lápis de cor, né? Não vai gastar sua canetinha, porque essa tinta aqui, ela é infinita, ela nunca acaba, né? Então, o ideal do sketchbook, desses programas digital, veio para ficar mesmo aí, para melhorar a vida do desenhista. Aí. A gente pinta aí com... Opa, errou, volta, undo, né? A gente fala undo. A gente pega aqui, pinta legal, vai pintando. A gente pode extravasar mesmo a pintura, que aqui não tem problema. Você tem todas as coisas disponíveis para você. E você pode fazer cor também, claro. Pode fazer cor sem problema. É uma coisa muito legal. A gente pode pronto, pintado. Então aí está nosso personagem com o cabelo pintado. A gente pode, nessa mesma camada, para economizar, porque aqui, como eu disse para vocês, é um programa free, então ele é limitado. Então você não tem como aumentar várias camadas que você quer. Você pode fazer o máximo, que acho que é 4 camadas. Vamos aumentar uma camada aqui para ser a pele. Mais uma camada, ela vai ser a pele. Vamos escolher uma cor de pele aqui. Uma cor de pele bem clarinha. A gente pode puxar aqui, ó. Pode puxar, pode dar uns toquezinhos que fica mais escuro. Vamos usar o mesmo pincel e vamos aumentar o nosso personagem. E vamos tentar reduzir um pouquinho o pincel, porque aqui, como se diz, é bem estreito. Depois a gente pode... Aí, tá vendo? A camada, ela... Opa! Depois a gente pode dar um estoquezinho
limpar um pouco a sujeira que a gente vai fazer, porque uma camada sobre a outra vai dar realmente uma sujeirinha. E a gente vai pintando. Opa, aqui já deu sujeira demais. Aqui, vamos lá. Opa! A gente pega e vai pintando com um pouco de cuidado, é claro. Lugares assim, mas você não gasta seu dedo, lembrando, seu dedo não vai ficar aí com problema, né? Ele não está gastando como se fosse uma borracha. Ele vai continuar no lugar e você vai poder utilizar seu dedo para poder fazer vários desenhos, várias pinturas, do jeito que você achar melhor. Isso é bom para pessoas que gostam de anotar as coisas, né? Esse programa é excelente. Para fazer planilha e tal, quem gostou. Planilha não, mas algo livre, né? Algo traço, né? Traço livre. Ah, o sketchbook é um. Na verdade, é uma folha de papel com canetas diversas e tinta. Não tem outro nome que eu daria a esse nossa ferramenta. Eu aconselho vocês que querem trabalhar com desenho. Hoje em dia existe um tablet, né? Digital, mesa digitalizadora, né? Uma mesa de desenho digital, que seria aquela que você conecta no seu computador e ela automaticamente, você desenhando nela, ela já passa para dentro do computador. Esse tipo de desenho que eu estou fazendo aqui, no dedo, é uma coisa minha, entendeu? Então, ela não tem assim uma precisão. Né? Perfeita mesmo, como se estivesse com a caneta. Por isso que eu ainda tenho vontade de comprar a caneta para poder fazer desenho diretamente com ela, porque aí eu vou ter as condições humanas, né? As condições de estar trabalhando com uma caneta mesmo. Eu comprei uma caneta aí, mas ela tem uma ponta grossa de borracha e pô, é mais uma coisa para anotar, para você usar para anotar alguma coisa aí, anotar um bloco de notas, alguma coisa assim, coisa rápida. Não dá para você trabalhar com desenho, a não ser que você possa adquirir aí uma habilidade com ela. Eu não adquiri habilidade nenhuma com essa caneta. Comprei uma outra também, uma caneta, me falaram que era para iPad. Uma caneta que ela não tem nada, ponta de borracha, ela é totalmente de plástico. E acabou que não funcionou com o iPad nem para nada. Tá aí guardada. Mas foi baratinho, não perdi dinheiro assim também não. Mas essa outra que eu quero comprar é uma caneta mesmo, uma caneta pesada, uma caneta que ela funciona mesmo para o iPad, né? Aí necessita realmente de aí ela é cara, entendi. Vou pintar aqui. Eu não sei, pessoal, se vai ficar muito grande esse vídeo, mas desculpe, né, eu preciso demonstrar isso para vocês na íntegra. Eu preciso fazer alguma coisa que possa me estimular mais para trabalhar com o desenho, porque quando a gente é criança, a gente sempre tem aquele estímulo, né, sempre está desenhando. Eu, como trabalho, né,
tem um outro tipo de serviço que não é muito bem lá isso aqui, aí a gente acaba perdendo um pouco o foco do desenho, trabalhando um pouco menos. Mas eu estou sempre aí fazendo alguma coisinha. Então, nós fizemos a pintura da cor da pele. Se você for dar uma olhada aqui, aqui estão as camadas. Se eu ocultar, não. Se eu ocultar aqui, ó, vai desaparecer a pele do menino aqui. E do cabelo a mesma coisa. Ocultou, desaparece. Então são camadas. Nós vamos utilizar essas camadas para fazer outro tipo de coisa também. Tipo o shortinho dele. Eu vou usar do cabelo. O cabelo posso usar aqui. É um azul, um azulzinho aqui. Pronto, um azulzinho aqui. Depois eu vou mostrar para vocês como vocês podem dar um efeito para enriquecer seu desenho. Enriquecer seu desenho para poder ele ficar aí com efeito. A gente vai passar uma caneta aerógrafa nele para escurecer, dar efeito de luz, né, na pele. Vamos lá na tinta de novo e vamos usar aqui um pouquinho mais de espessura na a nossa tinta aqui para a gente pintar o meio aqui rápido, porque senão o vídeo fica cansativo. Eu acho que já está quase no finalzinho mesmo. Vamos reduzir um pouco aqui. Vamos pintar a linguinha do banana. Vamos chegar bem de perto. Aí. Esqueci de pintar aqui. Aqui também tem uma vantagem. Você pode fazer o seguinte. Eu estou vendo aqui que eu não pintei o shortinho dele aqui, ó. Na parte de baixo. Seria a parte de baixo. Então a gente aperta aqui, ó, no botãozinho que tem aqui, ó. Apertou, aparece essa ferramenta aqui, que parece um conta-gota, tá vendo? Um conta-gota, você copia a tinta, ela já vai ser copiada, você vem aqui, ó, e usa o mesmo azul. É uma vantagem imensa isso. Que aí você pode pintar. Aí você tá no vermelho, você quer usar o vermelho de novo. Aperta aqui, vai aparecer. Aqui também tem a prioridade de pincel, você aumentar e reduzir o pincel, porque é nessa bolinha aqui. Vamos botar a gota aqui. Aqui, ó. Dá um clique, ele vai aparecer lá em cima, vai mudar a tinta lá em cima e você continua pintando. Vamos pintar aqui o sapatinho dele também de vermelho. Vamos aumentar um pouco aqui.
Vamos. Reduzir um pouquinho aqui. Aqui assim, então. Pintura. Fechando a pintura. Vamos deixar essa parte de cima branquinha, que é a parte tipo de um forro, né, do sapatinho dele. Pronto. Nosso personagem está pintado. A pintura chapada, né? Uma pintura sem efeito, sem nada. E você pode estar jogando também uma outra camada aqui, um verdinho aqui embaixo, né? Para poder simbolizar que seja uma graminha, né? A gente pode até usar o aerógrafo. Vamos usar o aerógrafo aqui, que ele vai me dar, dar essa impressão. Opa, não é isso não. Vamos jogar aqui. Aerógrafo, esfumaçado. Assim. Com muito cuidado a gente vai pintar aqui embaixo aqui, como se fosse uma graminha. Né? Aí pessoal, aí está o nosso vídeo, demos acabamento ao nosso desenho, podemos colocar aqui um recurso gráfico também, vamos utilizar aqui o preto aqui, vamos utilizar o traço aqui, vamos colocar um recurso gráfico, que seria aquele movimento, né? Vamos colocar aqui, né? Orelhinha. Exatamente. Levantando. Vamos reduzir um pouco o traço. Isso. Assim que levantou a mão, né? Dá um movimento ao personagem. Chama recurso gráfico. Então pessoal, acabou por aqui por enquanto. O próximo vídeo vai ser para poder estar colocando mais ênfase nesse desenho, que seria a parte de efeito, de aerógrafo, né? Que seria dar mais importância ao desenho, ter efeito, ter sombra, ter luz no desenho. Então isso vai ser um outro vídeo que eu vou fazer para vocês, e eu espero que vocês tenham gostado. Então até mais pessoal, e até o outro vídeo.